Eu gosto de jogar 3 quartos de direita. Eu gosto de pegar mais de direita. Então, o que, que eu faço para a bola ver mais sempre desse jeito, entendeu? Então, o que eu vou fazer? Eu faço, por exemplo, um saque aberto. Se eu sacar o aberto, a chance do cara jogar em central paralela é maior. Então, o que, que eu gosto de fazer? Eu gosto de sacar fechado. Porque o cara tem que vir, ele, você tira o ângulo dele. Como que ele vai fazer uma paralela de devolução? É difícil fazer. Uhum. Como que ele vai fazer uma cruzada de devolução? Muito difícil. O que, que a bola vem? Paralela. Então ela vai vir no centro da quadra. Aí eu já posso me posicionar. Então eu me posicionei. Direita invertida, que é a que eu mais gosto. O cara tá lá, pensa que eu joguei na esquerda do cara aqui. Daqui, como que ele vai tirar uma paralela? Difícil. Vai devolver cruzada. O que, que ele vai fazer? Cruzada, mas você já tá atacando porque você veio o primeiro saque. A chance dessa cruzada não ser tão boa é muito grande. Já tô de direita de novo. Você começa, é uma teia de aranha, é um xadrezinho, entendeu? Então o jogo vai estar sempre mais propício aonde você gosta de jogar na quadra. Que aí vem a parte tática, é muito importante. É mais fácil você pensar como você joga e puxar o jogo mais pro seu lado do que às vezes ficar muito preocupado com como o cara joga. Porque às vezes você fica muito preocupado, naquele dia o cara não fez nenhuma bola daquele jeito. E aí, o que, que você faz? Você não tem um plano, vai ter um plano B? Entender o seu jogo e fazer o cara jogar no seu estilo. Exatamente. Pelo menos a linha que eu segui nesses anos jogando é assim, preocupar muito comigo, onde que eu gosto de jogar e trazer o cara para jogar o meu jogo, não eu me adaptar ao jogo do cara. Porque tem muita gente que gosta de se adaptar ao jogo do outro cara. Vou jogar com o cara joga super agressivo, super reto. Puta, vou jogar bola alta. Mas é uma bola, vou deixar o jogo mais lento, porque eu com mais tempo eu jogo melhor do que com muito rápido. Eu jogo mais atrás, eu gosto de jogar, usar os ângulos da quadra, então eu vou tirar da linha de cintura a bola, vou fazer ele abrir mais a quadra para ele correr, ter que apoiar mais. Esses caras gostam de jogar pertinho, né? Joga, por exemplo, indoor, joga tudo a bola pertinho, não dá mais que 3 passos para jogar. Aí são muito perigosos. Então o que você tem que fazer? Em vez de você dar um puta pau de primeiro saque, o cara tá acostumado, ele gosta, então se dá um pau, ele vai dar outro pau. Por que você vai fazer isso? Não. Kickzão, com efeito para cima, vai estar mais lento pro cara, ele vai ter que jogar mais lento para você, aí você tem mais tempo. Se abrir mais, ele vai estar 2, 3 passos a mais, tira já o poder, porque você tá correndo. A força já não é a mesma coisa. Quando o cara tem um jogo parecido com o seu? Eu, quando o cara, por exemplo, vai, eu sou um cara que sempre joguei, sempre fui um cara muito regular, com um cara que sempre teve muito bom físico. E quando eu ia jogar com um cara assim, eu não saía do meu, mas eu tentava, de pouquinho a pouquinho, fazer o cara sentir que eu era mais regular que ele. Porque quando o cara joga igual você e você ultrapassa ele nesse negócio, o cara fica doido. Fica doido, o cara fala, não, peraí, esse é o meu melhor, o que eu vou fazer? O cara começa a desesperar. Então, aí o cara começa a errar. Aí o cara começa a errar, e começa a errar, e você continua. Meu técnico falava, a gente vai começar a ganhar jogo, quando eu comecei com o gringo, a gente vai começar a ganhar jogo 6-3, 6-2, 6-2, 6-2, esse cara tá louco, não sei o que, e era verdade. Porque começava 1-1, 2-2, 3-3, os caras não aguentavam, eles pifavam. Porque eu fazia todo o ponto igual, que é o que eu falo da consistência. Todo ponto igual. Então era ponto assim, tá, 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 o cara ganhava. Beleza. De novo. Depois de meia hora, eu não aguentava. Pelo menos no nível que eu tava 110, 120 do mundo. Nos níveis que eu tava, eu comecei a ganhar jogo, até cheguei até 60, que os caras não aguentavam. Aí depois você começa a pegar outro nível de tênis, né? Eu vou tentar ser mais regular que ele. Eu vou ser mais regular que ele. E eu vou entrar nesse jogo aqui, eu vou ficar com ele, mas ele vai ver que ele não vai me ganhar. E aí você tem que estar muito focado, muito ali pra ficar, mesmo se não der certo. Porque você tem que medir, às vezes você muda muito rápido, às vezes não. E eu imagino que chega uma hora também que você começa, por exemplo, nesse nível que você falou, que o cara, que você vai jogando o mesmo ponto até o cara começar, você entra na cabeça do cara, não, né? Não, você entra, é o melhor, digamos assim, o melhor ponto que ele tem. Imagine você no seu melhor, no seu habitat ali, você fala, meu, o cara tá me ganhando no meu habitat. Agora ferrou, porque o plano B e o C não são melhores, esse é o plano A que eu tenho. Então você já vai de encontro com ele, entendeu? E aí, o que, que você tem que estar atento depois que o quê? Que o cara vai começar a tentar fazer qualquer coisa. E você não pode perder aquele foco. O mais difícil de fazer é o mais simples. Esse é o mais difícil de fazer. Porque você precisa fazer o simples, mas você precisa fazer por 1 hora e meia. Depende de quando você vai jogar. Quanto tempo demora o seu jogo? 1 hora? É 1 hora. Se é meia hora, é meia hora. Mas faz o simples pra você ver por meia hora, ver se a sua cabeça não começa a fritar. O pessoal já acha muita desculpa, entendeu?
mas não quer fazer o simples, não quer pagar o preço. Essa é a diferença de você pagar o preço, de você estar ali, de você estar todo dia, tem que batalhar, todo dia você fazer as coisas. Quer uma fórmula mágica, quer, e não tem isso. Acho que qualquer trabalho, quer não pegar, fazer todo dia, ir lá e acordar cedo, trabalhar e... Não tem como, não tem como, não tem como.